acabei de sair de uma cela nova, bem na Belém, bem na Belém, Andradas. E atrás do CDH, e a gente viu um pouquinho sobre a vida do rei Josafá. A vida do rei Josafá. Quando, num determinado momento, um forte inimigo, que era muito mais poderoso do que ele, se levantou contra ele. Ele não somente reconheceu diante de Deus que essa batalha era maior do que ele, não somente foi até o Senhor, mas ele conduziu o povo, que era povo sacerdotal. Nós estamos vivendo uma época onde não existem super-homens, pastores, pregadores, evangelistas, adoradores. Tem verdade que Deus usou tantas pessoas no passado, mas hoje Ele quer usar a igreja, hoje Ele quer usar você, hoje Ele quer usar essa pessoa que está aí do seu lado. Eu não sei como é que você chegou com o seu coração aqui, eu não sei como é que você tem algumas carinhas novas, né? Não sei se você foi convidado, eu não sei, mas Deus sabe, Deus te trouxe aqui nessa noite. Deus conta com você. Deus conta com você. Enquanto os meninos cantam, tocam, dois minutos de oração. E aqui, se você não pode ter liberdade de orar, de clamar, de derramar diante de Deus, nessas quatro paredes. Ele é o Leão de Judá. Ele é o
Quem cantou aí para o Senhor? Quem cantou com todo o seu coração faz assim, glória a Deus. Amém? Então vamos aplaudir de novo. Aplausos de novo, Senhor. Amém. Bem-vindos, dá um 10 aí nesse coleguinha do lado, dá um sorriso para ele, fala assim, que bom que você veio. Que bom que você veio. Que bom que você está aqui. Que bom que você está aqui. Agora fala para ele assim, ó, quero te ver aqui. Quero te ver aqui. Toda a rede de jovens. Jovens. Amém. Pode sentar um minutinho. Dá um minutinho. Nós tivemos o acampamento de jovens. No feriado de 7 de setembro, e o negócio foi uma bênção, né? Cadê o Vini? Vini foi no banheiro? Camila também estava lá. E aí, como é que foi? Bom, maravilhoso. Que foi no banheiro. E aí, Vini, como é que foi? Muito bom. Bom, né? Ele voltou sem voz, né? O gostoso dos acampamentos, assim, que ele não tem uma programação específica, né? Ele começa a acontecer e à medida que ele vai acontecendo, as coisas vão acontecendo, vai rolando, né? E graças a Deus, o tempo, né? Gente, foi muito legal. Você está convidado para a gente no próximo acampamento. Você pode marcar na sua agenda aí, como carnaval, ano que vem, é certo que vai ter de novo. E você precisa estar lá conosco para a gente, né, Vini? Se derramar lá na presença do Senhor, né, Camilo? Muito bom, né? Pessoal, é o seguinte, olha só. Hoje a gente tem um protetor especial. Daqui a pouquinho, né? Já príncipe da Ana, que o pastor Léo veio trazendo a palavra do coração do Senhor. Do Senhor. Né? Tá no ponto aí, ô Perigo? Ah, beleza. Eu queria mostrar para vocês umas fotinhos aí, os melhores momentos, né? Teve uns momentos bem engraçados, né, meu bem? Que jogaram na piscina. Você que viu, né? Quem que viu o vídeo aí? Toda a liderança foi pra piscina, né? Olha só, aqueles ali vocês conhecem? Quem será aquele ali, hein? Vocês conhecem aquele? Vai passando aí. Oh, que legal. Pessoal aí. O que foi isso aí, gente? Workshop, né? Top de linha. Muito bom. Isso aí foi a prova da corrida da cadeira, não foi? Legal, foi isso aí, foi a gincana, né? Camila aí. Isso aí foi a brincadeira de encher o litro, encher o vasilhame de água, né, com o litro furado. A mesma brincadeira. Quanto tempo, hein? Corrido do ovo. Isso aí é o rali aí do sabão. Você passou aí, Vivi? Camila também passou? Não, você fugiu, Camila? Isso aí era para achar o anel escondido na farinha. Pode passar aqui. Isso aí, pessoal. Como é que foi? Volta aí. Volta essa foto aí. Como é que foi essa foto aí, Vini? Você que tá ali todo sorridente ali, ó. Camelinha lá no fundo. Como é que foi essa foto aí? Hã? Antes do luau? Antes da fogueira? Legal. Pode passar aí. Pessoal louvando. Está evoluindo esse acampamento. Tem até fogueira esse ano teve. Vai passar. Pessoal conversando. Pessoal louvando. Aí a pregação do pastor Leibson, né? Isso. Pensa demais. Pessoal pintando. É sempre que hora essa daí? Não, essa aí da pintura no rosto. Então, final de sexta-feira. Legal. Bacana. Pessoal brincando.
Gente, o Abre ainda falou, esse ano teve até fogueira, né? É tão interessante que cada ano que passa, né? Cada acampamento que acontece, o negócio vai ficando mais e mais interessante, né? É, esse, confesso que esse foi esse último acampamento foi um dos melhores que teve, né? Estamos evoluindo. Estamos aprendendo a brincar. A gente está aprendendo que quanto mais simples é o negócio, mais gostoso fica. O carnaval vai ser bom então, né? Ah, eu acredito que vai ser top. Né? Acredito que vai ser top. E quem não foi, o que vocês acham, meninos? Você acha que vale a pena perder esses dias lá? Ganhar os dias? Vai perder não, né, Camila? Ganhar os dias. Amém. Falei pra ele só pra ver o que vocês iam dizer. Então, você está convidado para o próximo acampamento. Já é no carnaval, não fica triste não, que passa assim, não fundo de grilo. Piscar o outro, já foi, já passou. Pessoal aí, ó, pode chegar junto com a gente, seja bem-vindo lá, viu? Nós vamos gostar pra caramba. Né? Pessoal, é o seguinte. É, hoje, ainda hoje estava conversando com o pastor Léo, a gente vai fazer um negócio bem bacana aí, né, pastor Léo? Já começamos a rasquinhar. É, a gente vai até comentar alguma coisa com o Vini que tinha uma mensagem. Né, a gente vai fazer aí um seminário, né, pastor Léo? Uma conexão. A gente vai dar um nome ainda. Mesa redonda, bate-papo. Isso. Um negócio bem bacana. E a gente vai precisar, inclusive, de vocês ajudar a gente a criar, a planejar, a fazer, a realizar esse momento, tá bem? A gente precisa louvar o Senhor, honrar o Senhor, não só com as nossas orações, com o nosso louvor, mas também com aquilo que o Senhor